de unidade, de união, de andarmos unidos. Isso é tão importante para Deus que os primeiros crentes andavam unidos. Quando nós lemos Atos 2:44, eram todos unidos, trabalhando alegre e o nome de Jesus sendo glorificado. Porque era assim que Jesus queria. Quando nós lemos João, capítulo 21, na verdade, João 17:21, o Senhor diz: Pai, que eles sejam um, como eu e tu somos um. Ainda tratando da união, isto Jesus requer de nós, até que nós alcancemos uma plenitude. João capítulo 17, versículo 23, o Senhor está dizendo que é possível nós alcançarmos a plenitude da união, da unidade. Então, queridos, trabalhar aqui nesse templo, junto com o pastor Henrique, pastor Medeiros, que estavam aqui, também estava aqui no dia de colocar as tesouras, irmão Felipe, incansável na obra, missionária Miranda, missionária Maria José, dirigente Josias, que está ali, missionário Josivaldo, e muitos outros que estão aqui, fazendo parte da comissão de articulação do Incopaelo, que é o encontro de pastores, obreiros, esposas e auxiliares do litoral. Nós movimentamos uma boa quantidade de obreiros do litoral para estar aqui debaixo da autoridade do nosso querido pastor Medeiros, ajudando as missionárias, sendo, vamos dizer, direcionado pelo pastor Henrique. Demos uma ajuda aqui em mutirões, em uma série de trabalho que era solicitado dentro da medida do possível. Às vezes eu ficava até comovido por não poder ajudar as missionárias, falando: pastor, agilize, o cimento vai endurecer, e a gente com muitas tarefas, mas mexia para cá, mexia para ali, foi dando certo, e o nome de Jesus hoje está sendo glorificado aqui. Então, queridos, nós estamos na pasta de articulação e social do Incopaelo. Quero também já solicitar ajuda de quem puder. Segunda-feira nós estamos no mutirão iniciando a construção de uma casa de uma irmã lá em Remanso. Segunda pela manhã nós estaremos dando início à fundação. Então, se alguém tiver disponível para nos ajudar, é bem-vindo. Dentro do Incopaelo, na articulação e social, cabe ainda muita gente para fazer parte desta unidade que nós estamos fazendo. Nós semeamos aqui, como diz Mateus capítulo 13, versículo 3, que um semeador saiu para semear. Semeia unidade, semeia união, semeia paz. Por onde você estiver passando, você alcançará a plenitude dessa unidade quando nós estivermos na presença do nosso Senhor e Salvador Jesus, e o nome dele será glorificado. Amém?